Estruturas Metálicas Brasil. Qualidade e segurança. Planet Limp. Limpeza sob medida. Ligue e peça mais informações ou envie-nos um e-mail. contato@planetlimp.com.br. Costelão na brasa. Aqui a carne é de qualidade. Bem temperada e assada na brasa. Vem pra cá. Se nos meses que se seguiram à denúncia de pedofilia, o vereador Palhaço Choquito escondeu-se de todo mundo, usando e abusando de atestados médicos para ausentar-se dos seus compromissos, inclusive os trabalhos na Câmara, agora está muito diferente. Justamente nos dias em que a polícia anuncia o indiciamento do vereador por crime de pedofilia e a comissão processante da Câmara conclui os seus trabalhos e é marcada a sessão que pode cassar o mandato dele, o Choquito parece muito à vontade. Na sessão legislativa desta semana, ele chegou a arrancar risos do presidente Luiz Eduardo Nardi e do segundo secretário Samuel da Farmácia, parecendo fazer piada, completamente alheio a outro colega vereador que discursava na tribuna da Câmara. Essas são minhas palavras. Obrigado, presidente. Nessa mesma noite aí, o Choquito ocupou a tribuna para comentar requerimento que pedia a reabertura de fontes de água do DAE por toda a cidade. Veja que ao bater os olhos nas faixas e nos cartazes de protesto estendidos nas galerias da Câmara, inclusive contra a pedofilia, o crime do qual ele é acusado, o palhaço reagiu. A ironia tinha endereço certo. A relatora da CP da pedofilia, que pede a cassação do Choquito, Sônia Tonin, que naquele momento comandava os trabalhos da Câmara na condição de presidente, e ela não deixou barato, não. Aliás, o mesmo fez o público, que ficou de costas enquanto o vereador discursava da tribuna. Veja tudo isso pelas lentes do Hora H. Agradecer a todos aí que trouxeram as faixas de manifestação. Só analisando aí, acho que faltou uma faixa, aquela proibido, né? Aquela proibido armações contra o vereador. Está faltando aí. Tem que ter essa placa. Vereador, se detenha ao assunto do requerimento, por favor. Desculpe, nobre presidente. O vereador está inscrito para falar no requerimento sobre as fontes. Sim, a nobre presidente já deu o recado. Então eu quero parabenizar o vereador por este requerimento e estou de acordo e vou votar a favor deste requerimento. Sinceridade, pedofilia não tem a menor graça. A polícia acaba de anunciar o indiciamento do Choquito, o que pode resultar, inclusive, em processo crime e até na prisão dele. A Câmara pode cassar o mandato do vereador. O julgamento já está marcado para acontecer nesta quinta-feira, dia 5. E o Choquito aparece assim, tão à vontade. Realmente, isso não tem a menor graça. Era outro comportamento que se esperava do vereador Choquito. Quem sabe de vergonha, de resignação por tudo que aconteceu. Afinal, as acusações e as provas colecionadas até agora pela polícia, são simplesmente pesadíssimas. Ele, no mínimo, tinha que ficar, ó, de bico calado. Hora H.